Ésopo era um escravo de rara inteligência que servia a casa de um conhecido chefe militar na antiga Grécia. Certo dia, em que seu patrão conversava com outro companheiro sobre os males e as virtudes do mundo, Ésopo foi chamado para dar sua opinião sobre o assunto, ao que respondeu seguramente: "Tenho a mais absoluta certeza de que a maior virtude da terra está à venda no mercado." "Como?" perguntou o amo surpreso. "Tem certeza do que está falando? Como podes afirmar tal coisa?" "Não só afirmo, como se meu amo permitir, irei até lá e trarei a maior virtude da terra." Com a devida autorização, saiu ele e dali a alguns minutos voltou carregando um pequeno embrulho. Ao abrir o pacote, o velho chefe encontrou vários pedaços de língua e, enfurecido, deu ao escravo uma chance para explicar-se. "Meu amo, não vos enganei", retrucou. "A língua é realmente a maior das virtudes. Com ela podemos consolar, ensinar, esclarecer, aliviar e conduzir. Pela língua, os ensinos dos filósofos são divulgados, os conceitos religiosos são espalhados, as obras dos poetas se tornam conhecidas de todos. Acaso podeis negar essas verdades, meu amo?" "Boa, meu caro", retrucou o amigo do amo. "Já que és desembaraçado, que tal trazer-me agora o pior vício do mundo?" "É perfeitamente possível, senhor. Com uma nova autorização, irei novamente ao mercado e de lá trarei o pior vício de toda a terra." Concedida a permissão, Ésopo saiu novamente e dali a alguns minutos voltava com outro pacote semelhante ao primeiro. Ao abri-lo, encontraram novamente pedaços de língua e, desapontados, interrogaram o escravo e obtiveram dele surpreendente resposta. "Por que vos admirais de minha escolha? Do mesmo modo que a língua bem utilizada se converte numa sublime virtude, quando relegada a planos inferiores, se transforma no pior dos vícios. Através dela, tecem-se as intrigas, as violências verbais. Através dela, as verdades mais santas, por ela mesma ensinadas, podem ser corrompidas e apresentadas como anedotas vulgares e sem sentido. Através da língua, estabelecem-se as discussões infrutíferas, os desentendimentos prolongados e as confusões populares que levam ao desequilíbrio social." "Acaso podeis refutar o que digo?" indagou o escravo. Impressionados com a inteligência invulgar do serviçal, ambos os senhores calaram-se comovidos. E o velho chefe, no mesmo instante, reconhecendo o disparate que era ter um homem tão sábio como escravo, deu-lhe a liberdade. Tornou-se mais tarde um contador de fábulas muito conhecido da antiguidade e cujas histórias até hoje se espalham por todo o mundo. Reflitam sobre isso e tenham todos um ótimo dia.